Tá ligada? Tá. Pegou! Machucou? Tá de boa? Que é isso, mano? Eu sei o que é. É o braço pensadinho do copo de cerveja. Escorregou a da frente. Tem um pedaço de boi lá, cara. Por exemplo, eu vou passar. Ó, ó, que isso, cara? Que é isso, cara? Você tá precisando tomar uma cerveja rápido? É, tá precisando urgente tomar uma cerveja. Você tá burro, ó. Vai. É. É. Nunca mais sai dali. Grava tudo. Tô gravando. Hã? Não. Ah, então eu pedalo. Ai, vou precisar de um pau.